Welcome. This is Blue Space. Capítulo 24.0, ai, meu amor, gostei de você. Por que você está desanimado hoje? Sim, meu amor.
Você já foi bonequinho?
Floripa.
acordo. Tá complicado pela presença do senhor da casa. Eu tenho que pegar. Tá, você já tem meu livro? Ainda não. Mas lá embaixo da chapelaria a gente pode conversar. A gente acerta a tela, foi? A gente tirou uma cópia junto. Ah, então tudo bem, senhor. Fernando, você ganhou o prêmio principal. Gente, eu vou ser entrando aqui. Eu queria que a mulher olhasse bem. Vem dali. Vem dali, você vai ver essa cena. People.